vamos iniciando a nossa semana de atividades. Para isso, vai lá, pega seu calendário, que você já deve ter colado no seu caderno, e vamos observar que dia é hoje lá no nosso calendário. Então, nós estamos, né, crianças, no mês de outubro, certo? E o ano é 2021. O último dia de atividades com a professora Tati foi no dia 14, que foi na quinta-feira. Sexta-feira, vocês tiveram atividade também. Foi dia 15. Preencham lá. Número 15 na sexta-feira. Sábado, tem atividade no Conecta? Não. Foi dia 16. E ontem, que foi domingo? Foi que dia? Depois do 16, vem o 17. E depois do dia 17... que foi ontem, hoje é dia 18. Como que eu faço o número 18? 1 e o 8. Hoje é dia 18. Vamos representar, então, o dia 18 em materiais dobrados. Então, 8 unidades e uma de 0. Então, vamos contar lá as 8 unidades, crianças. Contando junto com a professora Tati. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unidades. A professora arruma aqui. Aí, 8 unidades. E quantas dezenas eu tenho no número 18? Uma dezena. Uma barrinha que eu já consegui fazer a troca. Então, o número 18 é... 8 unidades e uma dezena. Mas sim, muito bem. A gente viu que é o mês de outubro, que é o ano de 2021, que é dia 18, 8 unidades e uma dezena. Mas e o dia da semana? Vocês não me contaram ainda que dia é hoje. Vamos cantar? 7 dias a semana tem, quando um acaba, o outro logo vem. 7 dias a semana tem, quando um acaba, o outro logo vem. Domingo, segunda, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira, sábado, que bom! Então, se ontem foi domingo, hoje é segunda-feira. Vamos pegando no nosso caderno, virem a página lá, uma folha em branco, para a gente fazer o nosso cabeçalho, que hoje vai ter atividade no caderno. Vamos caprichar, então. Colocando o nome da nossa escola. Bem caprichadinha a letra. Completando o nome da escola de vocês, escola municipal. Nome do nosso município, que é Rio Negro. Que dia é hoje, então, crianças? Dia 18 de outubro. E que ano nós estamos? 2021. Vamos representar no nosso caderno de matemática o número 18 em materiais dourados, tá? Para vocês entenderem da onde veio o número 18, o que é o número 18. Então, são 8 unidades, 5, 6, 7, 8 unidades. E quantas dezenas, crianças? Uma barrinha. Certo? E o dia da semana? Segunda-feira. Hoje é o segundo dia da semana. Primeiro dia de atividades, né? Mas o primeiro dia da semana é segunda. É domingo. Primeiro dia de atividades é segunda. Então, hoje é segunda-feira. E não esqueça de colocar o nome de vocês. E hoje vocês vão fazer uma frase para a professora Tati, observando lá na janela.
6, como está o tempo? Será que tem sol? Opa, falhou o giz. Será que tem sol? Vamos pensar. Eu gosto de brincar no parque em dias que tem sol. Uma frase. Será que está chovendo? Será que tem chuva lá fora? Como é que está o tempo lá na janela da casa de vocês? Ah, nos dias de chuva eu gosto de assistir desenho e comer pipoca. Outra frase. Ou será que está nublado hoje? O sol está escondido. Está nublado? Ah, nos dias nublado é bom para andar de bicicleta com a minha mãe. Uma outra frase. Vocês vão pensar lá na casa de vocês. Hoje tem sol? Tem chuva? Ou está nublado? Pensem aí e façam uma frase bem bonita, beleza? Depois de fazer o cabeçalho, nós vamos observar o que nós vamos conversar hoje. Olhem lá. Hoje nós vamos aprender sobre o dobro. E o que é o dobro, crianças? É quando uma quantia é duas vezes a outra. Dizemos que é o dobro. Vamos observar exemplos junto com a professora Tati? Então, crianças, vamos juntinhos observar, prestem bastante atenção para vocês entenderem o que é o dobro, certo? Então, crianças, olhem só. A professora trouxe os números e o material dourado para a gente representar. Na casa de vocês, vocês podem usar lápis, palito, tampinha, combinado? Então, vamos lá. O dobro, então, é duas vezes a mesma quantia ou o mesmo número. Então, aqui eu tenho 1 mais 1. Quanto que vai ser 1 mais 1, crianças? Vamos juntar todos aqui nesse cantinho aqui. Então, uma unidade mais uma unidade vai ser 1, 2. Então, o dobro de 1 é 2. Duas vezes ou 1, 2. Vamos ver outro exemplo, então, agora. Agora, eu tenho o número 2. Então, aqui, duas unidades, uma, duas unidades, mais duas unidades. O dobro de 2, duas vezes a mesma quantidade, duas vezes o 2. Então, vamos contar, juntar as unidades aqui juntinhas, para a gente contar quanto é 2 mais 2, ou o dobro de 2, duas vezes o número 2. 1, 2, 3, 4. Então, 2 mais 2 é igual a 4. Vamos para mais um exemplo? Agora, nós vamos usar o número 3. Então, o dobro de 3 é duas vezes o número 3. Duas vezes 3 unidades. Vamos contar. 1, 2, 3 unidades... mais 3, que é o dobro, né? Duas vezes a mesma quantidade. Então, eu tenho 3 e 3. Vamos juntar as 3 unidades para observar quantas unidades eu vou ter, então, 3 mais 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o dobro de 3 é 6. Vamos para mais um exemplo? Agora, nós vamos usar... o 4, olha lá, 4 mais 4. Então, vou usar 4 unidades, 2, 3, 4, mais 4. 1, 2, 3, 4. O dobro de 4, quanto é? Vamos juntar para descobrir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o dobro de 4 é 8. Vamos agora ver qual é o dobro do 5. 5 mais 5, dobro de 5, duas vezes 5 unidades. Então, 2, 3, 4, 5 unidades mais 5 unidades, que é o dobro. 5 mais 5, qual o dobro de 5? Vamos somar para ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, o dobro de 5 é 10. 5 mais 5, 10. Agora, vamos descobrir o dobro do 8. Vamos
Vamos lá. Então, 8 mais 8. Eu preciso de 8 unidades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unidades. E o dobro de 8 é, mais uma vez, 8 cubinhos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 unidades. Vamos somar para ver qual é o dobro do 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, o dobro do 8 é 16. 2 vezes 8 também é 16. Agora, nós vamos ver o dobro do 10. 10 mais 10. Então, eu tenho 10 unidades e mais 10 unidades. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando eu tenho 10, eu consigo trocar por uma dezena, né, crianças? A gente só não vai usar a dezena aqui pra gente conseguir somar tudo no final, certo? Então, 10 mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos somar qual é o dobro de 10? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Número 20. Aqui eu teria quantas dezenas, crianças, eu consigo trocar? Por 2, né? Então, o dobro de 10 é 20. 2 vezes o 10. Agora, vamos pegar 20 para finalizar o exemplo de dobro, certo? Vamos me ajudar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bastante, né? Agora eu vou fazer o dobro. 20 desse lado aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, 20 mais 20, o dobro de 20. 2 vezes 20. Vamos somar? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Então, o dobro de 20 é 40. Entenderam, crianças? Então, crianças, conseguiram observar nos exemplos da professora que o dobro é 2 vezes a mesma quantidade. Agora nós vamos observar, vamos representar no nosso caderno de matemática embaixo do cabeçalho de hoje. Nós vamos representar o dobro da nossa idade. Então, a professora Tati, lá no caderno, né? No caderno a professora representou a minha idade. Eu tenho 28 anos, então eu representei 28 bolinhas. O dobro da minha idade, 28 bolinhas mais 28 bolinhas, deu 56 bolinhas. É isso que vocês vão fazer. Claro que de vocês vai ser menos bolinhas, né? Vocês têm o quê? 6 anos? 7 anos? Vão me contar, representando o dobro no caderno de vocês. Combinado? Então, 2 vezes a mesma quantidade. Vamos observar então agora a atividade da apostila, que também é referente ao dobro. As crianças estão desenhando e pintando. Então, olhem lá, tem 2 crianças em cada mesa. Essa é a ideia de adição de parcelas iguais. Quantas mesas tem? Letra B. Quantas crianças tem em cada mesa? No total, são quantas crianças desenhando e pintando?
Complete os quadrinhos, os quadradinhos e descubra o dobro. Emílio tem quantos lápis na mão dele? Um. Helena tem o dobro de lápis do Emílio. Quantos lápis a Helena tem? Pedro tem quantas bolinhas ali no saquinho dele? Uma, duas, três, quatro, cinco. Beto tem o dobro. Quantas bolinhas que Beto tem? Vai representar ali com o número. Então, Emílio tem um, Helena tem o dobro. Pedro tem cinco e Beto tem o dobro. Quantas bolinhas Beto tem? Certo? Então, tem que prestar atenção, contar e ver o dobro da quantia que tem ali na atividade da apostila, certo? Pode observar o dobro em vários objetos na sua casa. Vai ser bem divertido, certo? Capriche na atividade e vamos voltar a falar sobre o dobro na nossa próxima aula. Logo mais, voltamos para a nossa próxima atividade. Oi, crianças! Voltamos então para a nossa aula de ciências de hoje. E hoje nós vamos voltar a falar um pouco mais sobre os cuidados com o meio ambiente. Lembra que na nossa outra aula a gente havia falado sobre a separação do lixo, sobre o cuidado com a nossa casa e que tudo isso é o nosso meio ambiente, é o ambiente em que a gente vive. Observem com atenção o vídeo que a professora vai colocar para vocês que fala sobre a separação do lixo, certo? Depois a gente volta a conversar um pouco mais. Em todo mundo, toneladas de lixo são produzidas diariamente e cada vez mais torna-se necessário compreender a importância da reciclagem. No Brasil, 30% de todo o lixo produzido tem potencial para ser reciclado. No entanto, apenas 3% deste total é de fato reciclado. A reciclagem é a solução para o problema de resíduos sólidos urbanos descartados incorretamente. Mas afinal, o que é reciclagem? Segundo o Ministério do Meio Ambiente, reciclagem é um conjunto de técnicas de reaproveitamento de materiais descartados que visam sua reutilização no ciclo produtivo. Transformar em matéria-prima o material já utilizado, a fim de que se forme um novo produto com as mesmas características, reduzindo o impacto sobre o planeta, ao retirar do meio ambiente materiais de difícil decomposição, além de diminuir a exploração dos recursos naturais, gerando economia de água e energia e ainda reduzir a disposição inadequada do lixo. As cores da coleta seletiva são uma importante ferramenta para a melhor destinação dos resíduos. Segundo a resolução do Conselho Nacional do Meio Ambiente, existem 10 cores de lixeiras para cada tipo de resíduo. Azul, papel ou papelão. Vermelho, plástico. Verde, vidro. Amarelo, metal. Preto, madeira. Laranja, resíduos perigosos como pilhas e baterias. Branco, resíduos de hospitais e serviços de saúde. Roxo, lixo radioativo. Marrom, lixo orgânico. Cinza, lixo não reciclável, contaminado ou cuja separação não é possível. Você pode começar a reciclagem na sua casa. Separe todo o material que pode ser reciclado, como vidros, plásticos, papéis e metais, e coloque em sacos separados do lixo orgânico. Além disso, procure saber se há coleta seletiva na sua cidade. Caso não haja, procure a cooperativa de reciclagem mais próxima e informe-se sobre os materiais que podem ser recolhidos e como a coleta pode ser feita. Observaram, crianças, que tem a coleta seletiva. E aqui na cidade de Rio Negro, a gente tem o caminhão da coleta seletiva do lixo reciclável. Por exemplo, lá na minha casa, no meu bairro, ele passa na quinta-feira de manhã. E aí no seu bairro, você sabe que horas ele passa? Que dia da semana? É bem interessante a gente observar os dias da semana em que passa o caminhão para a gente sempre separar o lixo reciclável. Para a gente saber o que é esse material que a gente pode reciclar ou não, nós vamos observar juntos as cores das lixeiras e o que colocamos em cada uma. Vamos ver aqui então. Então, na vermelha, a gente coloca o que é plástico. Na laranja, resíduos perigosos, pilhas e baterias. Será que esse material, pilhas e baterias, eu posso colocar para o caminhão da coleta seletiva fazer? Não. Vidro. Posso, né? A cor do lixeiro de vidro é verde. A cor da madeira é preto.
Do papel, o papelão é azul. E do metal é amarelo, que entra lata. Certo? Esses materiais, plástico, vidro, madeira, papel, metal, eu posso colocar para o caminhão da coleta seletiva levar. Para o caminhão do material reciclado da prefeitura que passa. Ou às vezes tem aqueles coletores, né? Que passam com o carrinho, passam com o seu carro, que eles usam isso para sobreviver. Eles vendem o material reciclado para poder viver, né? Para poder comer, para poder pagar seu aluguel, para pagar as suas contas. E voltando aqui então, lixeiro laranja, lixeiro branco, lixeiro roxo. São materiais que eu preciso ter cuidado ao descartar. Ele tem que ser descartado no lugar correto. Resíduos perigosos, que são as pilhas e baterias, tem algumas lojas que elas pegam, né? Resíduos hospitalares, tem uma coleta específica para esses lixos. Por exemplo, remédio, eu não posso descartar de qualquer maneira, né? Às vezes tem algumas farmácias que elas têm o lixeiro que você pode levar aquele remédio que você já não está tomando mais. E os radioativos, no mesmo esquema dos hospitalares. Os não recicláveis e os orgânicos, eu posso reutilizar eles de outras maneiras. Por exemplo, o orgânico eu posso colocar na minha horta para fazer adubo para as minhas plantas. É uma maneira de eu reutilizar esse material. O não reciclado é aquele material que eu coloco para o lixeiro levar, certo? Por exemplo, o papel higiênico. Não posso reciclar ele, né? Não é plástico, não é vidro, não é madeira, é um papel sujo. Papel sujo eu não posso reciclar, por exemplo, guardanapo, certo? Então, eles são lixos não recicláveis, certo? Papel toalha, guardanapo, papel higiênico, entram no não reciclável, certo? Nós vamos conversar ainda um pouco mais sobre esse assunto nas nossas próximas aulas. Mas é importante ter a consciência, crianças, que com essa ação de separar o lixo, eu consigo fazer com que o meu meio ambiente seja mais saudável, certo? Preciso fazer uma lixeira de cada cor na minha casa? Não, não preciso. O que eu preciso é saber que esses materiais eu posso reciclar, certo? Vamos observar a atividade proposta na apostila de hoje. E é um caça-palavras que nós vamos encontrar os materiais que a gente pode reciclar. Lata, metal, jornal, garrafa, plástico, papéis, caixas e vidros. E ali você vai pintar cada lixeira de acordo com a cor, certo? Papel de azul, plástico de vermelho, vidro de verde e amarelo metal de amarelo. Reciclar é fazer nossa parte por um mundo mais sustentável. Essa frase vocês vão montar lá no caderno de vocês e vão fazer a leitura para alguém da sua família. Ela está no anexo da apostila, certo? As palavrinhas que vocês vão ter que usar para montar, as letras que vocês vão usar para montar a frase. Reciclar é fazer nossa parte por um mundo mais sustentável, por um mundo mais limpo também, certo? E é essa a atividade proposta para a nossa aula de ciências de hoje. Então, caça-palavras, pintar as lixeiras de acordo com a cor e montar a frase no caderno de vocês, certo? Reciclar é fazer a nossa parte por um mundo mais sustentável. Linda essa frase, não? Temos também atividade no livro didático, observem lá. Identifique os cuidados que as crianças têm com os ambientes da casa e da escola. Ligue cada cuidado à descrição correspondente. Então, vamos ter que ler ali e ver. Jogar o lixo no local adequado, arrumar a cama, guardar os brinquedos, guardar as roupas no guarda-roupa. Diga para os colegas quais desses cuidados você realiza em sua casa. Então é o momento de refletir. Será que eu jogo lixo na lixeira adequada? Arrumo a minha cama? Guardo os brinquedos? Guardo as roupas limpas no guarda-roupa? Número 2. Observe os símbolos encontrados em embalagens de algum alimento.
Encontre em sua casa embalagens de alimentos que contém cada um desses símbolos e desenhe esses alimentos nos espaços abaixo. Olha que atividade interessante o livro nos traz. Então esse é o momento da gente observar lá na nossa geladeira, no armário de comida da mamãe, qual a embalagem tem aqueles símbolos que o livro nos pede. Será que tem na garrafa, na caixinha de leite? Eu acho que tem. Será que tem no pacote de café? Eu acho que tem. Será que tem na latinha do achocolatado que eu tomo de manhã? Eu acho que sim. Certo? Observem, então, lá nos materiais na casa de vocês. E assim nós vamos ficando por aqui. Boa atividade e nos encontramos amanhã para mais aprendizados. Abraço e até!